a todos, hoje trago-vos mais um vídeo e o vídeo de hoje vai ser a minha coleção de bijuteria. Antes de começar, eu quero dar um grande disclaimer em relação a este vídeo, portanto, eu sou das pessoas mais simples que vocês podem conhecer a nível de bijuteria. Portanto, quando eu falo que eu vou mostrar a minha coleção, eu não vou-vos mostrar tudo o que eu tenho. Eu vou-vos mostrar aquilo que eu utilizo religiosamente todos os dias. Ou seja, isto pode variar se eu tiver uma festa, que normalmente não varia assim muito, ou se eu tiver um evento especial. Mas, por norma, isto é o que eu utilizo todos os dias. Mas, religiosamente, todos os dias é as coisas que eu utilizo nas minhas mãos, no meu pescoço, nas minhas orelhas. Portanto, se vocês querem saber realmente aquilo que eu utilizo, é só continuarem a assistir. Primeiramente, vou-vos mostrar aqui as minhas unhinhas, se isto focar. Olha aqui as minhas unhinhas. Estão tão giras, não estão? Gostei muito da minha manicure. Eu vou-vos explicar. Eu sou uma pessoa que só utiliza nudes. Portanto, eu hoje fazer umas unhas com brilhantes cinzentos, meio cinzas, meio aveludados, não sei explicar, é uma conquista para mim. Portanto, eu fiz de propósito por causa deste vídeo, porque achei que combinava muito bem com os meus anéis. Portanto, podemos já começar com os anéis, mas eu antes sempre quis começar a utilizar anéis. Também estou a fazer este vídeo porque eu sinto que existem imensas raparigas, ou rapazes, que têm medo de arriscar um bocadinho nesta parte da bijuteria. E eu sempre fui assim, mas sem dúvida alguma, eu sempre tive imensa dificuldade em utilizar e achar que ficava bem, ah, já está demais, principalmente nos meus dedos. E eu devagarinho é que eu pensei, opa, mas eu gosto tanto deste anel, e gosto tanto deste anel, e deste anel, e deste anel, e deste anel, que eu acabava por não comprar nenhum, porque achava, ai, não, eu já sei que eu sou preguiçosa a nível deste aspecto, portanto eu não vou estar sempre a trocar. Eu gosto de coisas simples, bonitas, em que eu posso utilizar todos os dias. No entanto, eu estou a tentar mudar isso em mim, eu estou a tentar não é ganhar mais amor por bijuteria, porque eu adoro e fico completamente apaixonada e adoro mesmo de coração, mas fazer as trocas e ter paciência, isso é algo que eu não faço muito, daí eu ter encontrado estas peças-chave para a minha rotina do dia-a-dia. Portanto, eu vou já começar com os meus anéis. Outra coisa antes de começarmos, desculpa. Outra coisa é, as coisas que eu utilizo, por norma, até são de alguma qualidade. O preço em si não é de todo demais, vocês vão ver, porque eu vou dizer o preço de tudo o que eu tenho. Não é demais, mas também não é aquela bijuteria que tu pões nas orelhas e vais ficar com as orelhas verdes, ou vão infectar, vais ficar com os dedos verdes, não podes tomar banho porque sabes que vai ficar com cor. Não é de todo. Eu não gosto desse tipo de bijuteria, porque sinto que é um gasto de dinheiro versus preço, porque já fica sem cor, ficas com os dedos todos manchados. Não gosto realmente deste género de bijuteria, mas eu tenho um tipo de bijuteria que não é tão de high-end. Também não me importava ter de high-end e mais tarde, quando realmente encontrar aquela peça que eu acho que vale a pena, sim, posso gastar esse dinheiro numa peça de high-end, mas isto aqui eu acho que é peças muito acessíveis para toda a gente, o que é fixe. Portanto, vamos, mas é começar a falar de tudo. Portanto, eu ia começar com os meus dedinhos, mas não vamos começar com os meus dedos, vamos começar com as minhas orelhas, porque são as peças mais baratas. Portanto, são esta, a minha orelha está assim. Eu tinha imensos furos nas orelhas, mas infelizmente eu não me dou bem com furos. Não sei porque é que insisti. Eu tinha um furo aqui fora, ele entrou cá para dentro e fechou. Eu tinha um furo aqui dentro na concha, e eu tenho um papo enorme cá em baixo, por trás da orelha, que doía-me, eu não conseguia dormir bem. Eu, desde que retirei o furo cá dentro, finalmente comecei a dormir bem. Atenção, isto aconteceu comigo, não quero dizer que vá acontecer com vocês. Há pessoas que correu lindamente e outras pessoas que não. Portanto, eu é que realmente não me dou assim muito bem com furos. O único que eu consegui manter, que não é tão normal, que sem ser este, que é mais um furo normal, é este aqui de cima. E este aqui eu comprei por, acho que foi 11€. Mas estes 11€ foi naquelas lojas, naquelas feiras que existem. A minha foi na Feira de São Mateus, em que existem aquelas feiras em que eles têm mesmo os tatuadores e os senhores e raparigas que fazem piercings vão lá vender. Portanto, isto é stainless steel, ou seja, não é de prata, é a única coisa que eu tenho, que não é. É stainless steel.
Portanto, não faz mal à orelha, não... aí é uma opção mais barata. Aqui foi 11€, o que eu tenho, tem aqui uma bolinha, eu gosto muito, eu nunca vou trocar, porque é um sítio que dá imenso trabalho de trocar, portanto, eu decidi logo ir para alguma coisa que eu sei que ia gostar e que não me ia furtar, portanto, é muito simplesinho, tem só uma bolinha e pronto, está, temos aqui, ó. Agora, os dois brincos que eu tenho aqui nas minhas orelhitas, elas já são da Parfois, mas a Parfois, na altura, tinha uma coleção de banho de prata. Ou seja, eu estava com um pouco de medo, sou sincera, de utilizar banho de prata, porque, pronto, estava com medo que as minhas orelhas reagissem mal, sendo que tudo o que tem a ver com furos de orelhas corre mal. Mas, no entanto, eu já os tenho relativamente há um ano e não tive problemas. Portanto, se vocês... Eles, por norma, a Parfois tem imensas vezes esse tipo de coleções que é a banho de prata. Estes aqui custaram 17€ na altura. Eu acho que eles são muito bonitos, são dated, são clássicos, não é nada de outro mundo. Mas dá logo... Acho que dá logo outro cuidado no nosso look, ao termos uns brinquinhos postos. Eu antes não utilizava brincos porque doíam-me as orelhas, qualquer tipo de brinco doía-me a orelha porque não eram de prata ou bem de prata, etc. Agora comprei estes bem de prata e foram os primeiros. Eu de vez em quando troco brincos quando tenho outro tipo de ocasiões, mas já vos disse que o objetivo deste vídeo é mostrar aquilo que eu utilizo religiosamente, que não é muito, mas que é bom. Para mim, pelo menos. Portanto, estes são da Parfois, são muito bonitos e nunca tive problemas. De orelhas! Não temos mais nada que eu utilize religiosamente como utilizo estes aqui. No entanto, se vocês forem, se já me seguem no canal e nas minhas redes sociais, principalmente no meu Instagram, porque eu mostro sempre as novidades através lá em primeira mão, por norma, em vez do canal, já agora podem ir seguir. Já sabiam que eu tinha estes brincos. Agora, o resto, sabem de dois anéis, se calhar, um anel é mais recente e o meu colar é muito recente. Portanto, isto foi tudo dado por mim. Agora vamos passar para os meus anéis. Este aqui foi dado pela minha mãe. Este aqui é a peça mais cara que eu tenho. É da Pandora e ela custou 129€ na altura. Como vocês conseguem ver, o meu estilo é prata. Não gosto de dourado, não gosto de rose gold. Gosto, não estou a dizer que não gosto, mas eu sou uma mulher que gosta mais das coisas em cor de prata, branco. Portanto, eu gosto mais de tudo em cor de prata e tento sempre comprar tudo em prata. Portanto, este é da Pandora, custou 129€. Foi o meu primeiro anel que eu tive nestas mãos. Já o tenho há 4 anos. Não tenho nenhum problema. A primeira vez que a minha mãe ofereceu, passado uma semana, uma pedra caiu e eu tinha a garantia de 2 anos. Voltei lá, deram-me um anel novo. Nem sequer tentaram arranjar um anel. Deram-me logo um anel novo. Portanto, correu tudo bem. E desde que me deram este anel novo, que não é nada habitual cair em pedras, nunca mais tive problemas. Já o tenho há 3 anos e nunca tive problemas. Mas eu não comprei outro anel, nem pedi anéis a ninguém, nem deixei ninguém oferecer, porque eu queria ter a certeza que eu não ia perder, porque, pronto, são peças um pouco caras, apesar que as outras já não são tantas. Queria ter a certeza, nunca perdi, eu não os tiro. Se vocês verem aqui no meu dedo, vocês conseguem ver que eu tenho a marca do anel no dedo, porque nunca o tirar, eu bronzeio, faço tudo com os anéis, mas algumas vezes em algumas situações de trabalho é que eu não tiro. Próximo anel que me foi oferecido pelo meu namorado é este aqui. Confesso que foi eu que escolhi, não é? Tem corações, eu já dava olho nele e ele é muito, muito barato. Muito em conta. É 39€ e estamos a pensar que é prata, é lindo, acho que não é nada espampafanante e fica muito bonito no dedo. Não é nada grande e é exatamente aquilo que eu gosto e é o meu estilo. Eu sou uma pessoa muito minimalista no que toca a estas coisas e gosto imenso. E o próximo anel que eu tenho aqui, que é este aqui, como vocês conseguem ver, ele fica um bocadinho grande, mas o tamanho mais abaixo já me ficava demasiado pequeno, portanto, no verão, às vezes, os meus dedos costumam inchar um bocadinho. Este aqui custou 39€, não sei se eu disse o preço deste, este custou 39€, este aqui custou 39€. Novamente tem brilhantes, mas eu acho que o conjunto em si fica um conjunto muito bonito, não é nada demais. Mas lá está, há pessoas que para isto não é nada, é demasiado simples e metem vários anéis no mesmo dedo e podem fazer isto, não é? Eu não gosto deste tipo de conjuntos, na minha opinião, não é o meu estilo.
Eu não gosto desse tipo de conjuntos. Agora, vamos passar para a minha última peça de bijuteria. Vocês vão dizer, ai Glória, estou um pouco cachinho. Eu ainda não encontrei, eu agora tenho aquelas pulseirinhas de feira, não é? Mas que são aquelas que dão esperança e fortuna. Foi a minha prima que me ofereceu, por isso que eu estava a precisar, porque eu andava num tempo de muito azar, então ela ofereceu. E supostamente estas pulseiras, quando arrebentam sozinhas, é porque supostamente realizou o sonho. Eu neste caso não pedi nenhum sonho, pedi esperança e fortuna, não tenho a dizer que seja muito dinheiro, não é isso, mas pronto. Portanto, eu ainda não encontrei uma, eu não conto isto como nada, nem gosto de nada de ver, mas deixo-a estar até arrebentarem sozinhos. Mas eu ainda não encontrei uma pulseira que eu amasse, que seja mesmo de prata, e eu ando na busca, não sou muito fã das pulseiras da Pandora, acho que fica mesmo muito, para uma pessoa que é tão simples quanto eu, a ideia daquelas pulseiras a ir enchendo, isso não é de todo o meu estilo, portanto ainda estou à procura de algo assim mais dated, mais clássico assim, para os meus braços, porque já estou a sentir, lá está, eu antes nunca na vida diria uma coisa destas, de, ai, eu preciso de alguma coisa, uma pulseira, nunca na vida diria uma coisa destas, agora já digo. Portanto, estamos a evoluir. Portanto, vamos passar então para o meu colar. Eu vou-vos mostrar assim, vou fazer assim um decotezinho, assim, e como vocês conseguem ver, é das coisas mais pequeniníssimas que vocês podem ver. Ele é muito simples, tem uma pedra muito pequenina, é exatamente aquilo que eu estava à procura. É assim, eu não vos vou dizer de onde é que é o colar, só por uma razão. Primeiro foi o meu namorado que me deu, mas isso tem nada a ver. O valor é de 40€, é de prata, mas eu tive uma experiência muito má com esta loja. E eu sinto que se eu vos disser qual é que é a loja, que alguns de vocês podem não achar que tem nada de mal, porque vocês vão entrar no site e vão ver lá peças tão lindas que dá vontade de comprar e se calhar vão se arriscar e passar a mesma coisa que eu passei, que é o facto de a transportadora ser através de Invialia, penso que é assim que se diz, e que tem, não funciona todo nada bem cá em Portugal. A marca é espanhola, portanto eles decidiram utilizar esse pedido de transportação e a partir do momento em que tu fazes a compra e a transportadora está a tratar do teu processo, aquele site de onde é que é o colar não quer mais saber de ti e tu é que tens de resolver. Eu gastei 10€ em chamadas para a Espanha, eu fui para lojas onde eles me disseram ao telefone que existiam, que estava lá o colar e já não existia sequer a transportadora lá. Consegui falar com uma pessoa portuguesa, essa pessoa portuguesa foi mal educada comigo ao telefone, que era uma das, existem duas agências que eu conheço em Lisboa, de Invalia, não sei, em que essa pessoa me tratou mal ao telefone e disse que não me dava o número ou não sabia do número da outra agência onde supostamente tinha o meu colar. Pá, imensos problemas, portanto, este tipo de colar vocês conseguem arranjar em imensos sítios, imensas lojas. Portanto, não é de todo não querer-vos dizer de onde é que é o colar, é o facto de o sítio onde eu comprei o colar tem coisas lindíssimas, eu gostava de comprar quase a loja inteira, mas os transportes são muito maus, não dá para mudar isso e eles não querem saber. E o facto de, ainda por cima, a marca saber que tem muitas reclamações, eu depois fui ver e tem imensas reclamações, e não fazer nada sobre o assunto, nem sequer responder, opá, para mim a marca perdeu tudo, porque ainda se tentasse resolver a questão, mas não, eles não quiseram de todo saber. Portanto, eu decidi que era melhor não dizer onde é que é o colar e vocês têm milhares de lojas que têm muito parecidos a diversos preços. Este foi 40€, foi um preço excelente. É o que eu digo, tudo o que eu tenho são preços super em conta. O anel que a minha mãe ofereceu de 129€, 130€ da Pandora é que foi mais caro. Ah, eu penso que vocês tenham percebido que estes anéis são todos da Pandora. Este foi a minha mãe, este foi o que comprei quando fui a Roma com a minha mãe e com a minha irmã, este foi o meu namorado, e isto foi tudo eu. E pronto, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se puderem, digam na caixa de descrição. Na caixa de descrição, não, isso é onde eu escrevo. Podem abrir a caixa de descrição que eu tenho lá vídeos, tenho lá o meu Instagram, tenho lá tudo. Links muito interessantes para vocês irem ver. E com que gravo os meus vídeos, tudo. Mas digam nos comentários abaixo se vocês são iguais a mim. São mais simples, minimalistas, se não são. Qual é que é a vossa cor de bijuteria preferida? Se é dourado, se é prateado, se é de ouro, se é de prata, stainless steel, se é rose gold, o que é o vosso estilo? Digam a vossa cor e digam o vosso estilo, se são minimalistas simples como eu, ou se vocês já gostam de arriscar. Digam que eu fico sempre curiosa e digam, deem dicas a pessoas, deem dicas de lojas se vocês quiserem, não coloquem os links porque o YouTube acha sempre que é spam, podem dizer mesmo o nome da loja. E pronto, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever ao canal, deixar um grande gosto e de espreitar no Instagram. Vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!